queria mandar minha inteira solidariedade ao povo venezuelano que sempre esteve conosco em todas as ocasiões. Queria lembrar o querido companheiro Chávez, que foi tão importante na construção de suas relações e de todas as conquistas de América Latina, a UNASUL, a CELAC. E um grande abraço também para o presidente Maduro.